pessoal, nós estamos aqui dentro de uma reserva da terra do meu pai, tudo mata. Vou mostrar para vocês um açude que eles construíram ali, colocaram um saco de areia, fez um açude para o gado beber água. Vamos lá, eu vou mostrar para vocês. Tem bastante água aqui, ó. Meio que represou a água aqui, ó. Aí colocaram esse saco de areia pro gado beber água. Ficou bom, né? Pessoal, começamos a chegar aqui agora. Olha que lindo os pés de manga. Muito bonito o local aqui, ó. Aqui os donos não moram aqui, é um localzinho meio que abandonado. Só vem um rapaz cuidar aqui. Tem umas coisas bem bonitas aqui, eu vou mostrar para vocês. Uma casinha antiga. Muitos de vocês talvez nem conheçam a casinha de madeira. A gente vai mostrar para vocês. Bem bonitinho. Olha só esse pé de jaca que nós encontrou aqui. Como tá bonito. Carregadinho. Tem aquela jaca ali, ó. Caçando um corajoso para subir e pegar ela, ó. Tá madurinha. Muito bonito aqui o local. O sol já lá vai abaixando. Vamos lá. A represinha aqui da porta. Aqui tá na seca. E bastante água nela. Que bonitinho. Solzinho se pondo. A gente já veio pescar aqui uma vez. Tem uns peixinhos aqui nessa represa. Pessoal, tem esse pé aqui, ó. Qual é o nome que vocês dão para essa frutinha? Tô aqui na teima com meu esposo. Aqui eu conheço como azeitona preta. Ele tá falando que é pitanga. O que é que vocês falam? O que é essa frutinha aqui? Tá carregadinho também, ó. Pessoal, chegamos aqui. Vamos lá, eu vou mostrar a casinha para vocês. Aqui é a entrada. Como a casinha é bem antiga, ela começou a ceder. O rapaz pôs essa estaca aqui para dar sustentação aqui na casa. Ó, aqui é uma janela. Aqui de madeira. Tá bem suja aqui, porque aqui não mora ninguém, não. Só tem um rapaz que vem cuidar dela aqui. E aí aqui era a porta de entrada da sala. Tá bem abandonado mesmo, muita coisa jogada. Porque aqui realmente não mora ninguém. Aqui tem esses pés de laranja, ó. Já chupei muita laranja desses pés aqui. Esse pé aqui, por exemplo, tem umas laranjas muito boas, bem docinha mesmo. Mas raspou muita laranja aqui de baixo. E aí aqui, ó, eu vim no desejo achando que tinha. É um pé de jabuticaba, mas não tem jabuticaba aqui. Acho que é porque queimou ele e não deu jabuticaba esse ano. Vou até olhar aqui mais de perto. Olha, tem frutinho. Vai dar jabuticaba ainda, ó. Tá começando a nascer as frutinhas. Olha o que tem aqui. Vocês conhecem isso? Olha. Aqui é a graviola. Esses pés aqui, ó, dá uma fruta enorme aqui.
Agora esse daqui ainda tá pequeno. Olha que bonito. É uma delícia, o suco, a vitamina de graviola. Não sei se vocês conhecem, ó. Esse é o pé da graviola. Vamos lá, vamos. Aqui era a pia onde eles lavavam a vasilha. Ali ficava um chiqueirinho, um lugar que eles criavam porco e galinha. E aí aqui é a porta dos fundos. Aqui nem energia não tem, pessoal. Eles desligaram a energia, como não tem ninguém que mora aqui. Aí desligaram aqui. Aqui é a portinha de entrada do fundo. Aí, pessoal, aqui é o banheiro. O banheiro já é em construção, é tijolo aqui. É o único cômodo da casa que é de tijolo. É esse banheirinho aqui. A porta ainda é de tábua. Tem até um milho aqui. O pessoal deve estar fazendo ceva. Vamos lá, vamos ver aqui o fundo. Pessoal, vou mostrar para vocês aqui um pé de noni. Olha aqui para vocês verem. Pegar uma frutinha aqui, queria pegar uma mais madura. Olha como que é. Esse é o noni, já fez muito sucesso, já foi muito falada essa frutinha. É, como quando saiu a acerola, não foi muito falada? Agora, essa daqui foi bastante falada também, diz que é uma fruta medicinal. Só que eu nunca consumi ela, não. O pé tá bastante carregado, ó. Vou mostrar para vocês ali agora. O curralzinho, bem pacato, bem simplesinho, a construção ali do curralzinho. É ali em cima, naquele morrinho, o curralzinho. O sol já tá se pondo lá, até a fim de tarde. Bem bonitinho, ó. Gente, esse aqui é um pé de boldo. Quando tá com o estômago ruim, comeu meio muito, faz um chazinho de boldo, amarga que só o fel. Bom pra tirar a ressaca também. Muito cheiroso, tá bem bonito o pé de boldo aqui. Vamos mostrar ali um pé de abacate. Olha o tanto de abacate que tem ali. Esse aqui é o pé de abacate. Tá bastante carregado já. Esse é o pé de cacau. Gente, olha só. Esse daqui é um plantiozinho de gueroba. Eles falam que é a gueroba mansa, que é a gueroba do Goiás. Ó. Bastante tem. Bastante pezinho de gueroba. Uma delícia. Para fazer um molhozinho de frango caipira, ó. Tudo bom. Vocês gostam? Aqui tem mais pezinho de laranja. Pezinho de coco. Tem muita coisinha aqui. E a casinha lá no fundo. Casinha de madeira. Oi, menina. Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Estamos aqui sentado no... Como a moda antiga, né? Sentado num tamburetezinho na porta da casa. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se vocês quiserem que a gente mostre a casinha por dentro, a gente não pode entrar porque a gente não falou com o dono. Mas se vocês tiverem gostado, quiser conhecer uma casinha de madeira por dentro, deixa nos comentários aqui. A gente vai pedir autorização do dono e vai fazer um videozinho lá dentro para vocês. Deixa no comentário o que, é que vocês acham da ideia. Muito obrigada a vocês que ficou até aqui. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Tudo de bom para vocês. Tamo junto, que Deus abençoe sua vida. Obrigada, gente.